Quando a gente escreve um programa em C, em um digital, a gente quer que ele seja executado no shell. Quando o shell executa o seu comando, ele espera um código de retorno do programa que está sendo executado, o seu programa. Então, por exemplo, se a gente rodar o comando ls, ele vai mostrar que não tem nenhum arquivo no meu diretório desktop, mas se eu for para o meu home, vai ter alguns arquivos. Então, ele executou, não teve nenhum problema. O código de retorno no shell, esse dólar de interrogação, ele mostrou que é zero, então o que aconteceu é que o ls executou normalmente. Se der algum problema, por exemplo, se eu mandar para o shell um comando que não existe, comando not found, o código de retorno vai ser um valor diferente de zero. No caso, 127. Vamos tentar executar um ls com uma opção que não existe. Ele deu também uma opção ilegal. O ls vai retornar um código diferente de zero, no caso, ele retornou um. É bem comum os aplicativos retornarem um numa condição de erro e zero no, na execução normal. O shell tem dois comandos interessantes. O true, ele retorna simplesmente o valor zero para o shell. Ele executa e retorna zero. O false, de maneira semelhante, ele executa e retorna o valor ruim para o shell, né? Valor ruim, mal, né? Ou mal execução, que é o. Então, no caso, essas são as maneiras de você retornar o status para o shell. Executa o programa e ele retorna para o shell. Vamos fazer um programa, continuando aquela história de programar em C, que aconteceu no vídeo passado. Eu vou implementar esse comando true e false dentro da linguagem C, que é muito simples. Vamos começar com true. Aqui o Vim, ele já preenche para mim automaticamente algumas coisas. O que tem aí é só um comentário. Então, como eu falei, o ponto de entrada do programa em C é o main. Esse é o main. O main, ele exige um retorno. Esse retorno é um inteiro. E dessa maneira, eu tenho que agora implementar o corpo da função. O corpo da função, ele vai fazer algo extremamente simples. Ele tem que retornar zero. Return é o comando que retorna dentro de uma função um valor. Esse valor vai ser o inteiro zero e eu termino com ponto e vírgula. Então esse é tudo que eu preciso para fazer um true. Esse return zero vai retornar essa função main e como ele é o ponto de entrada, ele vai retornar para o shell zero também. De maneira análoga, eu posso fazer o false. Vamos copiar o true para o false. Daí eu só vou fazer uma única diferença, retornar o valor 1, porque é uma indicação de código de erro. Então, beleza, vamos voltar para o true aqui. Vamos compilar o true. cc true.c menos o true. Nenhum aviso de erro. False.c. Compilei os dois, apareceu ali no meu desktop. True. Executei. O código de retorno tem que ser zero. False, executei, o código de retorno vai ser 1. Basicamente é assim que funciona. Obviamente eu estou fazendo uma implementação de um programa bem simples. Se eu quiser coisas mais elaboradas, a gente tem que olhar como criar outras funções em C, como receber parâmetros e coisas são relacionadas à linguagem, como comandos de decisão, interação. Mas isso vai ficar para o próximo vídeo. Esse vídeo é apenas para retornar valores para o shell.